E aí, Paulinho, no nosso canal, me chamo Tio Maicon, te convido hoje a Braga. Fomos lá visitar o imóvel, aproveitamos para ir sempre ao grato, sendo sempre grato. E calhou de estar em meio à Braga Romana, então mostramos ali rapidamente crianças, músicas, evento. Tá mesmo bonito e já te convido, inclusive, se você puder, se não puder, faça possível. Mas vá até lá, porque realmente tá incrível. Até domingo agora, hoje dia 16, 17 de maio. Até o próximo domingo está tendo esse evento que revive Braga Augusta 2000 anos atrás. E você pode realmente se apaixonar mais ainda por essa que, na opinião deste youtuber, sempre falo isso, é a cidade mais linda do mundo, em que já estive realmente, sou apaixonado e está mesmo muito lindo. Esse imóvel que a gente foi ver hoje, cara, no centro, no coração de Braga, que apartamento lindo. Olha, o casal vai ser muito feliz já. Caraca, olha, se for só eu e Sul, moraria facilmente. Tá aí, mesmo eu que não gosto de apartamento, ali... Sendo só eu e Sul, moraria facilmente com um mezanino mesmo, muito lindo. Assiste o vídeo, você vai se encantar. Deixe seu comentário aí embaixo, que eu sei que você vai adorar. Mais um cliente satisfeito, graças a Deus. Mais um dia em Braga, graças a Deus. E mais um dia no grato. Seja sempre grato por todas as coisas e todas as maravilhas que Deus tem feito em sua vida. Beleza? Então, antes de tudo, você já sabe que é lindo. Já começa com aquele super like. E pra você que não é um povo lindo, já se inscreve, ativa o sininho. Porque aí teve todo santo dia trazendo tudo pra você. E vai ter evento exclusivo do Braga Romana com as meninas, hein? Final de semana estaremos por lá. Vídeo 18 do ano no Brasil, 2022 aqui em Terras Lusitanas. Vem pra cá, vinhetinha, e vamos com a gente. Eu amo, família. E da alegria. E da mamãe. E da mamãe. E da papai. E do papai. E o povo lindo. O povo lindo. Portugal diário. E ó, a gente tá aqui na Braga Romana, um evento tá começando aqui, tá rolando lá em cima. Aqui, Reviver Braga Augusta, estamos 2000 anos atrás no tempo, já está tendo um evento para cá, em todo lado ali, tem um passo ali para baixo, a sede Braga, o arco da Porta Nova também, tá tudo muito bonito para cá, mano. E a gente veio visitar um imóvel hoje, vai ter vídeo da Braga Romana, mas eu quero antecipar já algumas coisas que eu acho muito legal daqui, ó. As crianças estão passando, talvez algum evento da escola, talvez algum evento da Braga Romana, estão todos caracterizados, olha que legal. É muito legal, mano. É muito legal. O centro de história fica muito bonito, é muito legal ver isso. Tá até domingo, você tá vendo o vídeo hoje ainda, corre aí que dá pra você participar. Então vamos lá, vamos dar um conhecer aqui esse apartamento. Eu vou encostar aqui a porta, que o pessoal tá aqui fora, pra gente ver tudo com mais detalhes. As pessoas estão a sair agora, então tem ainda algum móvel, tem alguma coisa, já tem aqui umas malas prontas. Mas olha que giro que tá isso aqui, ó. Tá a TV aqui na parede já, tem controle aqui de lá pra fora também. Achei muito lindo como ficaram essas luzes e ficou muito legal como eles pensaram aqui essa ideia da madeira. Ficou um tom mais rústico, com um tom super moderno no centro da cidade. Isso que você vê aqui é a Sé de Braga. Olha que top isso aqui, ó. O acabamento dessa cozinha que é sensacional. Eles fizeram como um toque mais alto, né? Tem aqui a madeira e ficou aqui toda uma plataforma mais elevada, a casa de banho. Sensacional com tudo que você precisa. E olha esse detalhe da cozinha aqui, bonito, ó. Realmente tudo completamente novo. Olha, ficou aqui organizado, realmente deu muito jeito. Tá aqui organizando a parte da limpeza, tá? Eu não vou abrir todos porque, pronto, as pessoas estão a viver cá. São as coisas delas, mas já tem aqui o fogão em placa, já tem aqui exaustor, tem ali um forno também. Já vem aqui com TV, exatamente, tudo completo, tudo realmente perfeito para entrar. E aqui em cima tem um plus, olha o mezanino, ó. Eu tava falando com o pessoal que vive cá, esse ar-condicionado, disseram que realmente dá muito jeito, tanto pro inverno quanto pro verão. E mesmo aqui tem uma cama gigante, dá para pôr de repente também lá para cima, mas não é necessário, pro seu caso é mesmo um escritório, já resolve. Disseram que quando você usa aqui... Já tem que cobrir. Estamos a ouvir agora, inclusive, as badaladas da Sé aqui de Braga. Sensacional. Então tem aqui uma pequena sala com a TV, que também dá para assistir da cama, né? Consegue ficar aqui e acompanhar tudo. Tem uma escada aqui pro mezanino. Deixa eu começar já e subir aqui. Eu vou fazer tudo direto. Pra gente ver com todos os detalhes, ó. Então tem aqui já um escritório, que já tá aqui ali em cima. Tem ali um espaço que tá algumas malas, né? O pessoal tá aqui de mudança. Aqui você consegue andar tranquilamente. Eu tenho aqui 1,85m. E tem bastante espaço, consigo andar à vontade em todo ele. Tá aqui o ar-condicionado pra casa toda. Tem mais um espaço aqui pra pôr TV aqui, se de repente quiser. Dá pra pôr TV aqui, ó. Pôr aqui mais uma cama, de repente, pra criança. E a vista aqui de cima, ó. Você consegue ver tudo. Então, a vista de cima aqui da cozinha, da sala. A parte do quarto tem uma cama muito, muito grande. Uma cama king. Já chego nela. E aqui na parte da casa de banho, ó, tem uma sanita mais nova,
bem moderno, a parte da pia que adorei. Tem um espelhito aqui que dá muito jeito pra se arrumar todo dia. Um duche tá muito legal, tem muito espaço. Estamos falando aqui de um T0 com bastante espaço, realmente imenso espaço. Olha que cama grande. Embaixo dessa cama aqui ainda tem, você consegue levantá-la? A ver se consigo, ó. Você tem muito espaço de arrumo aqui, tem algumas coisas de outra estação, por exemplo. Isso aqui é de inverno, já não estamos a usar hoje. Por acaso hoje temos 32 graus aqui em Braga, então hoje não estamos a usar. Você consegue ter o espaço de arrumo também por baixo e para além disso ainda tem aqui um roupeiro. Deixa eu encostar aqui. Aqui ainda tem um roupeiro. Ó, tem um roupeiro, tem outro lá, tá? Não vou abrir tudo, tá com, onde tá com a roupa das pessoas aqui. Tem esse espelho completo aqui, tá? Tem outro para cá. E aqui, ó, o vidro duplo, importantíssimo. E aqui você sai, você tá na Sede Braga, literalmente na Sede Braga. Mais cedo do que isso eu não vi ainda não. Ó, aqui você tem a opção de estender suas roupas aqui fora, pegar um solinho, colocar aqui uma mesinha. Então tem mesmo uma exposição solar, olha a vista aqui que você tem, ó. Precisa nem acender a luz, a gente ligou aqui só por causa do sol, pra fazer o vídeo aqui, pra mandar pra você. Mas olha aí que bonito. Aqui na parte da cozinha, ó, tem essa parte de louça aqui, tudo já faz parte aqui da casa, tá? Essa parte aqui de baixo também já faz parte. Então, tem uma expressão portuguesa que fala que é entrar com as cuecas. Você realmente aqui só entra com as cuecas, ó. Porque já tem tudo. Olha, isso aqui já tá, a panela já tá. Pronto, e agora abriu tudo aqui, dá pra mostrar com mais detalhe. A gente viu aqui esse lado, agora deu pra ver o outro. Dá pra arrumar realmente tudo aqui de outra estação, realmente roupa de outra estação. É, tem travesseiro aqui, tem edredão, tem tudo. E ó, tem a parte aqui de máquina de lavar e secar, que pronto, faz parte de, são 5 apartamentos, então tudo dividido de forma diária. Então tem dias que são livres, domingo e segunda-feira, cada um pode chegar aqui e lavar dentro do horário, como é claro. E cada andar, vê só que giro que eles fizeram aqui, cada um tem seu dia. Às vezes quando vai viajar alguma coisa já avisa que o outro pode usar e cada um usa seu dia para que não haja nenhum tipo de encontro. Por acaso agora o apartamento que nós mostramos hoje, estão aqui a lavar roupa e secar já. Uma coisa que eu acho massa aqui em Braga, a gente tá aqui no passo. Tá sempre a musiquinha pra você curtir, eu achei isso muito giro. Esse tipo de arte, né, que tá no meio assim. Você sai aqui de uma visita e já tá aqui maravilhado com tudo. É muito legal, cara. É das melhores coisas de morar em Braga, isso aqui. Ainda mais no centro, assim, olha aí. E segue a tocar a música agora aqui, ó, na Braga Romana. E olha, isso aqui é uma aula. As crianças estão aqui fazendo talvez um trilho. Não sei, são muito pequenas, mas estão aqui a visitar, conhecer a história de Braga, viver a cultura, conhecer os momentos. Está realmente imerso na cultura dessa, que é a cidade mais linda do mundo, segundo aqui este youtuber, na opinião desse youtuber. Venha para Braga Romana, rapaz. Visite Braga, que é top demais. E a gente foi ver aqui mais um imóvel lá. Passou mais uma turminha, ó, e as crianças pararam até uma dançar agora para ouvir a música ali. Que massa. E que saudade que fazia de vir aqui no jardim mais lindo do universo, o Jardim Santa Bárbara, vestido do castelo lá por trás. A câmera fica bem aqui atrás. É também aqui no centro histórico, o evento tá ali. Eu vou ter que ir embora, eu ia gravar mais, mas tenho que ir pra tirar o carro do estacionamento, que eu coloquei lá a moedinha há pouco tempo. Esse jardim é mesmo lindo, agora tá chegando o verão, já tem menos rosas, já tá acabar a primavera, mas ainda tem algumas. Muito, muito, muito lindo, cara. Morar assim, ó, apartamentos aqui atrás, sensacional. E ó, depois de uma visita maravilhosa ao centro ali, imóvel maravilhoso, vamos ser sempre grato com o tapete vermelho. Aí, Maria! Seja sempre grato, meu filho, que você é VIP. Aí, ó, olha o negócio. Tapete vermelho, olha isso aí. Olha, tem champanhe aqui. Ah, vem, champanhe na porta. Aí, esse casal maravilhoso que você encontra aqui, ó, o Elton, Cléo. Casal, ó, minha meta de vida, ser igual eles, ó. Quer que você quer ser como crescer? Eu quero ser assim quando eu crescer, ó. How come the stars come to shine when it's dark from so far away? Show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? E das melhores coisas de Braga, você viu o apartamento maravilhoso, Braga Romana, centro histórico, uma cidade feliz e movimentada, mas das melhores coisas de Braga, sem dúvida, é ser sempre grato, meu filho, uma recepção dessa aqui, ó. Ó, vem amanhã, vem pra cá, sábado, domingo, tu vem pra cá, tu vem pra Braga Romana, dá uma volta, vem almoçar no grato, já toma aquele champanhezinho aqui e venha ser feliz. Seja sempre grato.
sempre grato. E aí, beijão? Pois é, chegou as entradinhas maravilhosas, camarão, esse daqui que é de shark, né? Aquela carne seca com cream cheese, uma delícia. E ela tá comendo camarãozinho, porque esse aqui é maravilhoso. Essa entrada é top, hein, mesão? Aí, menino. O negócio é gostoso demais, mano. Desculpa se você assistiu essa parte final com fome. Eu sei que vai dar aquele bolinho de carne de charque, ou carne seca, como o povo chama em outros lados. Meu Deus do céu, aquilo ali devia ser umas maravilhas gastronômicas da humanidade. Aquilo é bom. E carne que sai o grato que faz, viu? Praça Paulo Vidal, é só meter grato restaurante aí no GPS. Você vai até, quem sabe a gente não se encontra por lá amanhã ou depois de amanhã. Estaremos dando rolê por aí, aproveitando as maravilhas dessa Braga Romana. E aí, o apartamento é lindo demais, né? Não liga aí que coisa fofa, aquele mezanino. Adorei, as crianças ouvindo piano ali na frente. Meu Deus do céu, que dia lindo foi esse. Top demais, e foi muito legal compartilhar um pouquinho desta rotina, especialmente com você e com sua família. Então nunca deixe de sonhar, mas deixe sempre o like, viu? Já se inscreve se não é inscrito e vem pra cá que tem vídeo todos os dias, especialmente para você. 18:02 no Brasil, 22:02 por aqui, compartilhando tudo que a gente vive. Beleza? Então esse foi o capítulo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Tenham todos um ótimo dia. Até amanhã. Tchauzinho. Único canal de Portugal. Convido todos os dias. Portugal Diário.